tarde, começando aqui mais um Bem Cultural na nossa TV Vila Imperial. E nós já estamos aí caminhando para esse final de ano, já estamos com a nossa cidade sendo decorada. E aquele clima já vai se aproximando, aquele clima que nos faz repensar como é que nós vivemos esse nosso ano e os projetos que nós temos para o ano vindouro. Hoje estava refletindo, conversando aqui nos bastidores com a nossa próxima convidada e a gente estava falando justamente sobre isso, como é que é tão bem dividido pela natureza essa questão do ano e para quem inventou realmente essa divisão de ano, porque a gente chega nesse mês já com a nossa energia se esvaindo e a gente precisa mesmo se renovar, fazer aqueles projetos novos, passar por aquele Réveillon para a gente construir os novos sonhos, os novos projetos e para que a gente tenha assim essa... redobre nossas forças e nossas energias, né? Eu hoje vou abrir esse programa conversando com uma artista plástica que está me dizendo que mudou também ou que somou carreiras, né? Porque a gente está sempre aí pronto para aceitar um novo desafio nessa vida e seguir um outro caminho. Também sobre essas coisas de conversar, vim conversando com meu filho isso, sobre esse futuro, né? Sobre o que eu quero fazer no ano que vem. 2019 está aí e a gente tem que tomar algumas decisões sempre, essas decisões têm que ser para que a gente tenha mais felicidade. Então eu vou conversar com a Gardênia Lago, que na verdade é médica, mas que agora está aí, né, com essa carreira também de artes plásticas. Boa tarde, Gardênia. Boa tarde, Catarina. Sem falar no microfone, a artista plástica está acostumada só a mexer com o material, né? Mas a gente, é todo mundo que vem aqui, a gente se confunde com esse microfone. O meu sorte é que eu estou com o meu presinho, né? Eu estou mais tranquilo que você. Mais tranquilo, tá bom. Mas, Gardênia, você então é médica. Sou. Mas vive num ambiente totalmente artístico, né? É verdade. Como é que é isso na sua vida? Começou cedo, né? Porque a minha mãe era jornalista e era artista também. Era artista plástica, escreve poesia, tem livros publicados e... Então, e toca também, né? Ela é musicista, meu irmão é músico. Então, eu já cresci num ambiente assim mesmo. E aí, casei com artista plástico também, né? E tive dois filhos que também... Um é designer, a outra é arte educadora. E arte terapeuta, mas os dois também fazem artes plásticas, então não tinha outro jeito. Eu assim, desde criança que eu venho fazendo experimentações nesse sentido, né? Teatro, música, dança e artes plásticas também. Então, é um caminho que me atrai. E, Gardênia, você que foi por um caminho de muito estudo, né? Porque a medicina exige bastante, mas casada com um artista e no meio de um ateliê, né? E que, quer dizer, são caminhos bastante diferentes, né? E aí, que horas que você falou assim, ah, eu também quero expor, também quero me dedicar mais tempo a isso? Como é que foi essa entrada na sua vida? Na verdade, foi muito informal, porque eu nunca pensei, eu quero expor. Foi acontecendo. Eu tinha feito vários cursos pelo meu interesse mesmo, né? Livres, cursos livres aqui, até mesmo em Petrópolis, porque o próprio SESC, a prefeitura, né? Sempre apresentam possibilidades para a gente. Então, eu fiz cursos bem interessantes aqui, já tinha feito no Rio Parque Lage também. Mas eu nunca tinha tido a intenção de ser uma profissional. Eu fazia por amor à arte mesmo. Mas o Marcelo, meu marido, começou a dar aula em casa e me incentivou a fazer. Não, vem fazer e tal, vamos entrar nesse grupo. E o grupo foi crescendo, foi apresentando trabalhos, foi fazendo exposições. E aí, por conta até desse clima legal, né, entre um grupo que um apoia o outro, a gente foi tendo oportunidades, foi expondo, foi apresentando aqui e ali, e eu tive a oportunidade de fazer a minha primeira individual em 2015, fui até indicada para o Prêmio Guerra Peixe, foi uma honra, fiquei muito feliz, e agora estou fazendo a segunda individual, mas esse caminho já tem 7 anos, né, que eu estou
expondo regularmente, todo ano, umas 3 ou 4 individuais, três ou quatro coletivas e... A sua individual. E essa agora individual. Então, fala um pouquinho dessa individual que está exposta na Casa da Educação Visconde de Mauá, que, na verdade, é a última exposição desse nosso ano. Quero parabenizar e agradecer a todos os artistas que expuseram lá durante esse nosso projeto desde o ano passado. Nós tivemos essa ideia de levar para aquele espaço, que é um espaço tão bonito, tão rico, tão central, mais esse segmento cultural e colocar os nossos alunos e o nosso público em geral em contato com as obras de arte. Porque a gente, quando está no ambiente e o ambiente tem arte, nós vamos consumir a arte mesmo que a gente não tenha essa intenção. E eu percebo lá uma admiração muito grande nos olhos dos alunos, nos olhos das crianças, dos seus responsáveis, porque eles entram, transitam naquele espaço e vejo lá eles fazendo fotos, vejo eles posando para selfies do lado dos quadros. Então, quer dizer, a gente está sensibilizando, né? Fica uma dica aí a você que tem qualquer tipo de espaço, que também abra seu espaço para esse tipo de iniciativa, porque às vezes a gente passa, as paredes estão brancas, elas estão lisas, ou elas estão aí com artes que são reproduções, quando a gente tem na nossa cidade tantos artistas com tantos trabalhos, querendo justamente estar em contato com o público e a gente tendo essa oportunidade. E é isso que a Casa da Educação faz, e assim a gente fecha esse ano com a exposição da Gardênia. Gardênia, conta para a gente um pouquinho dessa exposição. Essa exposição, ela surgiu de um interesse. Eu conheci um lugar, eu sempre gostei muito de antiguidades, né? E eu conheci um lugar numa viagem em Lisboa, chamado Pavilhão Chinês. É um colecionador, não sei quem conhece esse espaço, deve ter ficado impressionado, porque é um colecionador obsessivo e cria um ambiente assim, até um pouco sombrio, mas ele usa elementos que são muito ligados à infância, objetos antigos e brinquedos antigos. E eu já tinha ido lá uma vez, voltei e fui fotografar. E senti que ali tinha um caminho, porque ali tem uma linguagem, né? Conta uma história, digamos, né? A fotografia é só o início do processo. Na verdade, eu acho que eu parto da imagem. Eu não sou fotógrafa. A ideia foi mais partir da imagem para construir um objeto, para construir, contar uma história, digamos assim. E aí, dessas fotos que eu fiz lá, eu tive a ideia de fazer a mesma coisa que ele, porque ele cria ambientações, ele faz cenários, digamos assim, né? Ele conta as histórias dele. Eu pensei que eu também podia contar as minhas próprias histórias. Então, por isso se chama Encontros e Invenções. Encontros são as histórias que eu encontrei, invenções as histórias que eu inventei. Uhum. Né? E aí, assim, eu fui garimpando o meu próprio acervo, né? E por aí coisas também que eu fui encontrando para criar esses cenários, para contar essas histórias. Então, um lado da exposição, ela trabalha mais em cima das fotos feitas, esse outro lado dessas situações, desses cenários que eu criei, mas elas têm uma unidade porque elas foram todas impressas em tecido, fazendo impressão digital, e depois eu criei objetos, né? Ele é feito de madeira, tem acrilon, então ele faz um fofinho, ele Sim. tem essa pegada, assim, uma coisa meio antiga, mas, na verdade, para chegar a esse resultado, eu trabalhei procedimentos bem contemporâneos, né? Então, ela tem essa coisa meio nostálgica, mas, ao mesmo tempo, também mexe com outras tecnologias, digamos assim. Então, está bastante interessante. Eu queria reforçar que a Casa da Educação fica na Rua Barão do Rio Branco, número 03. A casa abre às 8 da manhã e fecha às 8 da noite, de segunda a sexta-feira. Gardênia, vai ficar até quando? Bom, em princípio, até sexta-feira. Até... Mas se você quiser estender... A gente pode ficar mais uma semana assim, porque a gente depois vai entrar de férias para casa, mas até dia 7 a gente tem atividade lá. Então, a gente pode estender até dia 7, sim, não tem problema nenhum.
E o que você achou de expor num lugar que é para criança, para adolescente, que é um público que geralmente nas galerias as pessoas já esperam um público que sabe consumir a arte, né? E lá a gente tem um público que se surpreende, né? Então eu queria que você falasse um pouquinho dessa experiência. Eu achei maravilhoso. Assim, logo na montagem, eu tive um momento muito legal com uma das crianças, das meninas, adolescente, ela deve ter uns 13 anos por aí. E ela falou: "Nossa, que legal! Eu, quando presta atenção, e eu fiquei prestando atenção no seu trabalho, e eu quero te mostrar também desenho." E voltei, eu fiquei de voltar, não consegui encontrá-la depois, às vezes que eu voltei, não a De vi. lá são Mas eu achei que foi um retorno tão positivo já na montagem, e vi as crianças olhando, né? Criança é sempre um público maravilhoso. E esse trabalho especificamente, ele trabalha com elementos que se ligam à infância, né? Porque tem brinquedos, tem essa situação de contar histórias, né? E eu me identifico bastante. Na verdade, eu já percebi que o meu trabalho, não só esse como outros, o que justamente a linha desse que o liga com os outros trabalhos que eu já fiz, é justamente esse diálogo que eu tenho no trabalho com a criança que eu fui ou que eu ainda sou, né? Eu sinto que é um diálogo permanente assim com essa gardênia que ficou lá atrás. Que eu, quando eu brincava, ou do jeito que eu mexia com a massinha, ou do jeito que eu pintava, eu gosto muito de preservar esse contato espontâneo, né, com os elementos que você vai trabalhar. Então, eu já achei só tudo isso já foi muito legal, né? E fora também o fato de ser uma casa que fica no meu encantamento, né? A Casa do Visconde de Mauá, para mim é um marco na cidade. Eu sou fã do Visconde de Mauá, então, por todos esses motivos, o Visconde de Mauá é uma pessoa que contribui muito para a história do nosso país. Nossa, muito, né? Então, estar ali na casa que ele construiu, convidada sua e dele, né? Porque a gente se sente assim, eu fico me sentindo chiquérrima. Imagina a gente, né? Todo dia entrando na casa do Barão de Mauá, que agora é a casa do Visconde de Mauá, sabendo, né, que guarda todas essas histórias. Aí, falando sobre memórias, né? Primeiro, eu acho que não tem como a gente ser artista se a gente perder a infância. Porque a gente acaba brincando sem, por mais que a nossa arte seja séria, eu também fico envolvida em vários tipos de segmento artístico, para a gente ela tem um tom de brincadeira, porque ela tem um tom de prazer, né? E esse prazer é o que faz com que a gente tenha esses elementos da infância na nossa vida, né? E aí quero só agradecer aqui, aproveitar essa oportunidade, a FLISE, a Festa Literária da Serra Imperial, que foi sediada também na Casa da Educação, durante os 3 últimos dias, quarta, quinta e sexta da semana passada. Nós recebemos lá muitos autores, muitos projetos, muitos eventos, e inclusive recebemos a filha do Vinícius de Moraes, que teve lá enquanto criança várias passagens na casa, porque essa casa também pertenceu à família da sexta esposa do Vinícius, da Lucinha Proença. Então, Vinícius esteve lá com essa esposa, teve lá suas vivências naquela mesmo endereço que a gente, e ela se emocionou muito de saber que ela estava ali dentro daquela casa, vendo lá os mármores da época da infância dela. Quer dizer, a gente não pode perder essa nossa ligação com a nossa esse elemento da infância, né, Gardênia? Ah, com certeza, né? Eu acho que essa espontaneidade que a criança tem, a gente não pode perder, sobretudo na arte, né? Porque, claro que passam por filtros, o adulto tem os seus sofrimentos, tem as suas dores, mas esse contato direto, a criança também, né? Tem os Então, seus sofrimentos, prazer. as suas dores, mas ela bota isso de forma bem espontânea, bem direta, né? E eu sinto que o meu trabalho, ele vai por aí, ele dialoga com essa espontaneidade, com essa forma direta de fazer as coisas, né? De não pensar muito, não, vou fazer. Bom, então eu vou deixar aqui aquele convite para vocês visitarem até o dia 7 de dezembro sua exposição da Gardênia lá. Gardênia, seu nome está no Instagram, as pessoas que quiserem conhecer seu Tá, trabalho, sim, tá. as fotos de seus trabalhos podem te procurar lá.
Esse trabalho especificamente eu ainda não botei, mas botarei. Tá. Outros trabalhos, outras exposições, sim, estão lá, mas eu breve colocarei para. Para ficar atualizada, né? O Instagram é gardenia.lago.artista. Gardenia.lago.artista. Então, é isso, né? É isso. Então, obrigada aí. Vou terminar a nossa entrevista porque eu tenho lá o segundo bloco para a gente fazer. Obrigada, Gardenia. Obrigada a você, Catarina. Te agradeço muito a entrevista e a oportunidade de expor lá nessa casa tão maravilhosa com aquele público. Ano que vem a gente retorna. Ok. Vamos então pedir um intervalo? Voltando aqui no nosso bem cultural, agora a gente vai falar um pouquinho de teatro, falar um pouquinho de fazer educação de forma informal, né? Complementar. Eu gosto muito dessa palavra porque a gente está aí, né, num mundo em que a gente precisa estar sempre povoando a educação e as oportunidades e a juventude e a infância de outros elementos. Mesmo que as pessoas queiram calar um pouco a nossa voz, nós estamos aqui para defender esse nosso direito de fazer a educação que a gente acredita, porque é a educação que tem dado certo e que, na nossa experiência de vida, ela ainda é a educação do diálogo, a educação da amizade, do afeto. E eu acho que a arte é um elemento assim, fundamental para que a gente sensibilize essas pessoas e que traga essas emoções dessas pessoas para perto da gente. Então, a gente vai conversar com a agência BR-7. Agência BR-7. Vou conversar com a Anice, que é a diretora lá da agência, e com a Andréa Dutra, que além de atriz, ela é a diretora teatral dessa mesma agência. Bem-vindas. Então, muito feliz de estar aqui contigo. Nós também. Nesse momento aí que a gente está trabalhando as liberdades, né, discutindo tanto essa coisa da escola lá, a BR não é uma escola formal, então a gente acaba não estando, né, envolvido nessa discussão, que um dia vai merecer só um programa sobre isso, mas trabalha muito essa coisa de complementar, né, de pensar o indivíduo de uma forma bastante integral, né, que é o que a gente precisa ser nesse mundo, né, a gente ser uma pessoa completa. E aí eu quero conversar com a Anice primeiro de como é que foi montar uma agência que já dura 20 anos, que trabalha aí com autoestima, né, com
A timidez, porque se você vai formar um modelo, vai formar um ator, né? Você está trabalhando com uma pessoa que vai se projetar para o público. E muita gente procura esse tipo de agência não só porque se acha lindo, mas porque se acha, né, precisa de sair de si, né? De sair, de abrir, se abrir com essa porta. Conta para mim. Então, uma agência veio, acho que a maioria das pessoas que tem uma agência de modelo vem do sonho que já tenha sido modelo, né? A minha adolescência, a minha juventude, eu fui modelo. E eu queria ser modelo de passarela, eu queria desfilar, mas baixinha, né? Aí não foi. E eu tive uma boa formação, eu tive uma boa escola. Na época, eu fiz um curso profissionalizante e logo entendi isso. E aí, dali eu montei, comecei a montar o projeto, dentro da própria agência que eu fiz o curso, eu comecei a fazer aula, dar aula para novos alunos, e aí eu vi que eu tinha uma capacidade legal para dar aula e comecei a ensinar, né, andamento e postura. E aí, quando eu montei a agência, não foi para ser exatamente uma agência de modelo, foi para ser uma escola, um local que pudesse ensinar o mercado de trabalho, como eu aprendi, postura, etiqueta. Então, aí desde aí veio a ideia de que a agência não era uma agência de modelo, era uma escola de modelo, no qual a gente preparava. E aí não é só o modelo de passarela, aí vinha as aulas de dança, vinha aula de teatro. E aí veio passando o tempo, a gente veio entendendo, né, a necessidade de ter bons professores, de ter a oficina de teatro, a oficina de TV, a importância de preparar esse indivíduo aqui na nossa cidade para mandar para fora, porque é muito tão difícil. Hoje o Rio está difícil, né? A gente sabe essa dificuldade que as pessoas têm de ir para o Rio. E a gente tem esse profissional aqui em Petrópolis, por que não unir, né, os profissionais bons de Petrópolis e prepararmos esse pessoal para o mercado do Rio, que a gente sabe que é mais no Rio mesmo que a gente vai ter esse mercado, né, de modelo, de atores. Então, com isso, a gente vem fazendo um trabalho de formiguinha. Eu costumo dizer que Petrópolis, a nossa região, eu não vou usar Petrópolis, mas a nossa região, a gente tira leite de pedra, né, para conseguir realmente realizar os sonhos, né, realizar o trabalho como ele tem que ser feito. Então, tá aí. Aí, ano passado, a gente começou a trabalhar com a Andrea, conheci o trabalho dela, e vem funcionando assim maravilhosamente bem, porque a gente trabalha a oficina de teatro e a oficina de TV com o diretor Marco Cinelli. Ele é diretor, ele é ator. E aí a gente trabalha da oficina de teatro, a gente parte para a oficina de TV, no qual a gente pega as crianças que têm talento, né? E a oficina já é o programa de TV, que é o nosso atual programa Tagarelas, que está aí, já estamos no quinto programa, que a gente chama de série, né? E o quinto programa, e a gente agora gravou, gravamos 15 programas, e agora a gente deu uma paradinha e vamos voltar ano que vem já com outro perfil do programa Tagarelas. Mas sempre, sempre buscando, sempre pegando essas crianças primeiro para participarem do teatro, que eles venham entender que é importante essas aulas para desinibição, para, enfim, que a Andrea, melhor do que eu, pode falar do teatro. Andrea, você é uma atriz aí conhecida da nossa cidade, né? Aqui a gente tem a dificuldade que a Anice está falando aí na nossa vida cultural, mas também temos a alegria de nos perpetuar nas nossas escolhas durante muitos anos, na nossa luta. Muitas vezes a gente tem que se reapresentar de novo para as pessoas que chegam e não conhecem a gente, infelizmente, para elas, né? Porque a gente está aqui fazendo nosso trabalho há muitos anos, né? Mas a gente está aí, né, sempre se desdobrando. Eu costumo dizer que a gente que faz cultura, a gente sofre, mas é feliz todo dia. Porque todo dia a gente tem esse prazer de ver um sonho realizado na outra pessoa, uma coisa que a gente modificou no destino de uma outra pessoa. Então, a gente, aquele sorriso do nosso público. Então, a gente está aí, né, galgando todos os dias, né,
e vamos fazer isso até o final da nossa vida. Mas você dá aula há quanto tempo de teatro? Então, eu já trabalhava com teatro na Escola Favo de Mel, já trabalhei em algumas instituições, grupos da prefeitura também, do CRAS, já trabalhei em algumas escolas, João de Barro, eu sempre esqueço o nome das meninas ali, aquela escola das meninas, ao lado do Petrô. O Amparo. O Amparo, já fiz um trabalho com as meninas de teatro. E na escola Favo de Mel também, além de professora, dava aula de arte. E um período era com aula de teatro também. Uhum. E acabo me realizando mais, sou professora também, formada em letras, mas acabo me realizando muito mais com o teatro, não tem jeito. E as coisas aparecem muito mais para mim nesse lado. E só voltando aqui um pouquinho, você começou o programa muito bem e eu acredito muito nisso. Eu acredito que a gente só muda alguma coisa através da educação e da cultura. E a arte, eu acho que seria assim, né? A educação já é a base, eu acho que a gente não tem nem que discutir, já é a base mesmo, a gente tem que ter e brigar muito para que ela seja realmente eficaz. Agora, a cultura, ela vem para somar, ela vem para dar algo a mais, né? Aquelas pessoas que são mais sensíveis, que querem buscar algo a mais, elas pensam no teatro, pensam na pintura, na dança, na música, e isso realmente modifica as pessoas. Eu tenho, assim, uma experiência muito bacana nesse sentido, já trabalhei com pessoas carentes, pessoas que não são carentes, com adultos, com jovens e com crianças. E realmente, assim, eu posso dizer que o teatro, ele mexe mesmo com a gente, né? Ele dá a possibilidade da gente se autoconhecer e da gente também perceber as nossas limitações, as nossas angústias, as nossas frustrações e também aquilo que a gente sabe fazer, os nossos dons, né? Então, acho que o teatro vem assim para somar. Eu costumo dizer que quando eles chegam às vezes na agência para fazer aula, eu digo para eles, olha, aqui às vezes não vai sair ninguém formado em ator, vai para a Globo, vai para o SBT, vai para uma TV conhecida, mas o que vocês estão vivenciando aqui, com certeza, vai servir para a vida de vocês. Tenho certeza que você sabe bem isso, né? Você também vive esse universo aí do teatro e da escrita, que eu sei bem, mas ele realmente, você não sai da mesma maneira, né? Porque é uma troca. Gente troca com gente, é olhar, é toque. As pessoas hoje em dia estão muito, né, na tecnologia e esquecem de se olhar. Esquecem de trocar, né? Então, esse contato, às vezes, até quando a gente faz alguma atividade assim, que tem que ficar mais próximo de abraçar, as crianças já se estranham. Peraí, gente, nada demais, ninguém aqui é namorado. Ninguém vai casar com o outro, não é isso, né? O personagem abraça e pode abraçar, não tem problema. É tocar mesmo, não tem problema isso. Então, até isso, né, a gente sente que essa geração é tão preparada, mas falta algo, né? É, porque a gente, quando discute o assunto, a gente também tem que ter um limite, né? E uma reflexão. E está todo mundo muito impulsivo, falando sem pensar, né? Primeiro as coisas têm que estar concluídas dentro da nossa mente para depois a gente projetar a nossa opinião. É, não tem o que está acontecendo, né? Andréia, você lá, então, está há quanto tempo desde o ano passado? 2 anos, E agora você está aí com 2 montagens. Sim, nós estamos com um grupo infantil, que é uma peça, é uma adaptação da peça da Maria Clara Machado, que para mim é uma maravilhosa escritora, e eu sou apaixonada nas peças dela. E por coincidência, assim, essa eu não conhecia, essa peça dela, Coruja Sofia. E quando eu li, eu fiquei assim sorrindo sozinha, sabe? Eu falei, eu achei interessante. Apesar de ela ter sido montada em 1994 no tablado, não tem muitas, não tem quase nada assim da peça, né, de material. Mas eu achei ela super atual, porque ela fala de 2 universos, né? O universo da natureza, dessa questão ambiental que está muito forte hoje,
que é a floresta. Então, tem alguns animais da floresta, o guarda florestal, e também tem o lado da cidade. Com, sempre tem dois espertalhões, né, que querem ganhar dinheiro fácil, o nosso mundo está cheio. E aí tem o Calixto esfomeado, que eles descobrem a sabedoria da Sofia, que é a coruja, e ela é uma coruja adivinha, dá conselho para todo mundo. E eles, então, têm a ideia de levar a coruja para a cidade para ganhar dinheiro com ela. Só que ela, muito esperta, ela acaba não revelando o que eles querem saber, que é o número da cena, o número da loto, o cavalo que vai ganhar a corrida, etc. Então, a gente fez uma adaptação, trazendo também um pouco esse vocabulário para o dia de hoje, né? Porque já foi montada há um tempo, e mostrando mesmo esse contraponto da floresta, né? Do cuidado com a floresta que todo mundo tem, e com esse corre-corre e agitação da cidade. Então, é bem interessante. E a outra? Porque eu vou depois pedir o teaser. Sim, o grupo Tim, eles vão montar uma adaptação de Romeu e Julieta. Mostrei vários textos e eles gostaram, para minha surpresa, eles assim ficaram bem encantados com uma adaptação que eu mostrei e que aí a gente não chegou a fazer aquela, que foi do Marco Cinelli. E ela estava assim, bem para o lado da comédia, né? Mas a gente acabou montando uma coisa, eu adaptei, assim, peguei quatro textos, mais ou menos, e fui adaptando um que teria a carinha deles também, né? A gente mantém um pouco a linguagem da época de Shakespeare, mas também trazendo coisinhas da atualidade deles, né? Então, eles acham interessante isso, né? Quando você coloca alguma coisa, um dito ou uma gíria, alguma coisa que acontece hoje, então, eles já se encontram mais, né, nesse universo. Então, está bem interessante. As crianças estão assim... Eu vou pedir para a gente mostrar ali os teasers. Eu conversei antes, porque vai que a gente bote na ordem errada, né? Qualquer um, então. Olá, pessoal! Nós somos o grupo de teatro da BR7. Nós vamos apresentar um teatro chamado Coruja Sofia, os percalços do dia a dia, no dia 10 de dezembro, às 19h30. No Centro de Cultura. Bem, esperando todos vocês. Esse é o grupo, então, das crianças. Os menores, né? Isso. E agora o próximo. Oi, gente. Nós somos do grupo do Teatro Tim, da agência BR7. Estamos aqui para convidar vocês para assistir a nossa peça de fim de ano. A peça é inspirada em Romeu e Julieta. Romeu e Julieta, a manchete da Gazeta. No dia 11 de dezembro, às 19h30, no Centro de Cultura. Isso mesmo, estamos te esperando, hein? Vem! E aí, quem procura mais o teatro na infância? Os pais que ficam mais empolgados, as crianças, você vê que as crianças é que querem, tem mais menino, mais menino? Geralmente, os pais procuram porque percebem alguma coisa nos filhos. Eu acho que não vem assim por nada. Ah, eu vou levar meu filho para fazer teatro. Porque já percebeu alguma coisa em casa, já teve assim, uma indicação na escola, né? Já percebeu uma apresentação que se destacou, ou a própria criança mesmo acaba pedindo, né? E eu acho que tem que partir da criança. Eu acho que o pai que acaba insistindo muito, a criança não leva jeito, tem que não respeitar, é legal. Né? Tem que respeitar. Falar até pela minha própria experiência. Eu sempre detestei os palcos. Então, eu fiz aula de jazz 9 anos de dança, quando eu era de 10, de 9 até os 17. Nunca quis fazer um espetáculo de final de ano. Eu gostava de ir para a academia. Agora, fazer o show, nunca gostei. Aí, fiz peça de teatro, escrevi peça com 17 anos, nunca encenei nenhuma. Eu não gosto de sair nem fantasiada no carnaval, eu gosto dos bastidores. Mas ninguém me forçou, né? Isso é uma coisa que tem que respeitar. Sim, sim, eu também sou muito preocupada com isso. Eu admiro totalmente, trabalho muito com teatro, sim, tenho várias montagens minhas, mas eu nunca estive no palco. Sempre atrás. E aí eu vejo, às vezes, os pais querem se realizar nesse sonho dos filhos, né? De, ah, eu queria tanto, né, ser bailarina, eu queria tanto ser atriz. Então, quer forçar o outro a fazer, né? Mas não pode ser assim, né? Você falou uma coisa interessante, você perguntou, né? Mais os meninos ou as meninas? Mais as meninas. Nos dois grupos eu tenho mais meninas do que meninos.
Agora eu vou perguntar para a Alice, né, que na parte dela lá da história de modelo, né? Tem muito isso ainda, essas mães que querem que seus filhos sejam modelos e às vezes você vê que as crianças não têm nenhum interesse nessa coisa da beleza, nessa coisa de aparecer, né? Ainda tem isso? Tem, eu acho que isso não vai mudar nunca. Porque a gente vê na televisão aí aquelas sempre. Coisas de minimices, né? Uhum. Fica assim bastante assustado, né, com esse universo, porque eu não vejo nada contra a pessoa ter um empoderamento, né? Uhum. E gostar de fazer pose, gostar de tirar foto. Hoje em dia todo mundo tira foto, né? A gente tem selfie o dia inteiro. Nós também, né? Sendo bonito, feio, magro, gordo, todo mundo faz, né? Mas quando tem aquela coisa da obrigatoriedade, né? Desde pequenininha, né? É, a gente tenta, não somos melhores que ninguém, mas a gente tenta trabalhar direcionando esses pais também, tentando de uma certa maneira ajudá-los a entender que a criança, às vezes, ela quer muito e não tem talento. Isso acontece e a gente tem que dar real, porque tem, senão vai chegar ali na frente, ele vai descobrir que não tem, tão legal que seja agora, e de repente não é para modelo, mas é teatro, né? Então a gente, porque assim, o teatro, ele vai estar, ele pode estar sempre ser aproveitado. Uhum. Agora modelo, a carreira de modelo em si, aquele que sonha com a passarela, é muito complexo, né? Porque hoje, por mais que você venha aproveitar, aproveitar todos de uma certa forma, hoje modelo, tem modelo plus, hoje tem modelo master, tem modelo, então, mas ainda tem que ter um padrão, né? Ainda tem que ter. Então, dentro do seu padrão, você tem que obedecer algumas normas. Exato. E aí também tem aquela que tem todo um perfil, é lindinha, mas também não quer. E a mãe que fica lá, que insiste, não porque quer, porque ela quis isso para ela uma vida toda e não pôde. Então, ela, na maioria das vezes, ela se realiza na filha, nos filhos, mas eles não querem. Então, a gente tenta ajudar, de certa forma. Mas é difícil, né, André? A Anice me conhece bem e sabe que, quando eu percebo isso, eu acabo conversando com os pais e falo mesmo, acho que não está na hora, espera um pouco, procura uma outra coisa, porque assim, não dá para ficar forçando uma barra. Né? Tiago, você tem que gostar, acho que tudo causa, na vida você tem que gostar. Pode causar um bloqueio, a gente está vivendo um momento muito complexo nas emoções humanas, né? Uhum. Isso aí leva, né, uma depressão, um problema com certeza. De estima, né? Você é uma falta de realização pessoal, é até perigosa, né? Uhum. É muito delicado, né, Anice, trabalhar com isso. Nossa, muito. E pessoas, às vezes, que chegam lá, situações que você enfrenta, meninas que chegam lá, rapazes, eu quero ser modelo. Cara, não rola, sabe? Não adianta você tentar. É um mercado também muito complicado, muito, né? Muito competitivo, agressivo, muito, né? É demais, tem que ter, não é só um esforço, não é só a beleza, tem que ter investimento, tem que existir esse investimento. E o cuidado em geral, hoje, aí a gente até dá exemplo, é uma profissão como outra qualquer, mas você faz uma faculdade, vamos botar uma faculdade difícil, uma medicina que você faz, você batalha, você vai até o final, você almeja, aí você vai lutar e vai realmente, você vai conseguir. Mas o modelo, né, o manequim, por exemplo, o manequim de passarela, ele tem que ter altura, ele tem que ser magérrimo, ele tem que ser alto, ele tem que ter perfil. Então, são vários fatores. E hoje tem que se cuidar, tem que ter book, tem que ter videobook, tem que cuidar da pele, cuidar do cabelo. Então, é tantos investimentos, é tanta coisa que tem que ser feita, que se ele não estiver preparado, se ele hoje não entender, então ele vai nadar, vai morrer na praia e depois, poxa, eu fui na agência, a agência me enganou. Não, não foi a agência, você quis se enganar, na maioria das vezes. Nice, fala onde fica, como é que as pessoas podem saber mais, o que é que você faz durante o ano inteiro, qual é a agenda, né? Você estava falando aí que tem esses projetos também para preparar para a TV, né? Porque isso eu acho que é uma coisa interessantíssima. A gente aqui, né? Inclusive os apresentadores, né? Eu não sou formada em jornalismo, a maioria dos nossos apresentadores, nós somos comunicadores. E
muitas vezes a gente precisa, né, ter essa intimidade com a câmera, que quando a gente não ganha com a nossa experiência, né, eu já estou aqui fazendo só 8 anos, mas eu não ficaria fazendo isso à vontade se eu não soubesse o que dizer. Então, pelo menos eu me seguro porque eu sei o que falar. Agora, imagina você chegar novo e querer estrear um programa numa TV, mesmo que seja numa cidade menor. A gente tem que ter uma intimidade, né? E é bom esse tipo de curso. Fala um pouquinho para a gente desses projetos da BR. Então, a gente está aí se planejando para ano que vem. É muita coisa assim, eu ainda nem posso falar, sabe, Catarina? A gente Mas o Tagarela já é uma Sim, prova disso. Sim, o Tagarela, né? Já é um exercício, Sim. um laboratório disso. É, mas a gente está se preparando ano que vem para os cursos para o teatro adulto, até que a gente, esse ano nós já começamos a divulgar, né, André, e ano que vem nós vamos começar com teatro adulto. Então, assim, estamos com um projeto mesmo para preparar, né? E, assim, a BR-7, durante o ano, a gente trabalha, a gente tem 2 cursos por ano, curso de modelo, e agora com a parte do teatro. A partir de que idade as crianças podem? Então, assim, eu começava com 5. A Andréia já me puxou muito a orelha e fala para mim que não, Nice, tem que ser 7. Mas, às vezes, a criança começa, né? Então, assim, modelo, na verdade, o bebê, né? Ele já começa a modelar bebê. Eu tenho uma sobrinha com 3 anos que eu nunca vi gostar tanto e de é um ser modelo. Encanto, você... E a minha sobrinha não gosta de passar nem um batom que a mãe dela. Falou, não sei onde que ela é tão perua. Mas ela é peruíssima. É, a gente tem meninas de 3, 2 aninhos, você põe na passarela, parece que deu uma cordinha nela, ela vai. Então, a passarela é bem novinha, né? O curso em si, para começar a ensinar, mãozinha certinha, como é que anda, realmente é 5, 6 aninhos. O teatro é a partir de 7 anos, sendo que tem crianças muito espertas. Nós temos agora crianças que vão se apresentar que tem 6. Tem 6, começou com 5. É verdade, né? Começou com 5 e tem 6 e vão fazer a peça. E né? Acompanha, claro, legal. Não tem uma base e tal, mas dentro do que eles são capazes, você já vai dando aquela responsabilidade, né? Para poder se apresentar também. Eles estão curtindo, vamos ver. Tem uma que se autodirige. É. É, tem uma que se deixa. Ela vai sozinha. Ela faz do jeito dela, chega lá no programa também. Ela, tudo combinadinho, tudo ensaiado, a gente trabalha o texto. Chega lá, ela quer fazer do jeito dela. Sim. Já ia mostrar a personalidade, é verdade. Né? Vão ser, os 2 espetáculos vão ser no Centro de Cultura. Sim, na Afonso Arantes. Aí tem uma venda de ingresso antecipada? Sim, porque 15 deve reais. Ter pouquíssimos lugares, porque com os pais, com né? Com os pais, né? Eles devem é já levar o público todo. Vai ser no dia 10 e 11? 10 é o infantil, a Coruja Sofia, os percalços do dia a dia. E 11, Romeu e Julieta, na Manchete da Gazeta. E aí, se as pessoas quiserem ir lá conhecer essa agência, dá o endereço desse ano por enquanto, né, Anice? Ah, tá. E o telefone, se as pessoas quiserem ir lá conhecer. Acho, tá. Nós estamos ali no Serra Shopping, na subidinha da Rua Tereza, sobre a loja 2. É, o nosso telefone ali tem, é o 2237-6437. É o WhatsApp 98846-9146. Temos convites ainda, mas pouquíssimos mesmo, porque só cabem 150 no teatro, né? É pequenininho. Então, está acabando já. Quem quiser ir lá assistir essa garotada, ver um pouquinho do nosso trabalho, ver um pouquinho o trabalho da Andréia, que é maravilhoso. Então, ainda dá tempo de ir lá. É, e assim, às vezes a criança em casa gosta de teatro, né, e quer conhecer. Alguns pais, às vezes, me perguntam, querem saber espaço, que dá aula de teatro e tal. É uma oportunidade das pessoas conhecerem também o nosso trabalho, né? Conhecerem o grupo, as crianças, os jovens. É, assim, é uma vez por semana a aula de uma hora? São os sábados, na parte da manhã. Então, olha só que beleza. Nesse período, seu filho não vai ficar com o celular na mão, ele vai estar fazendo outra coisa, ele vai estar saindo desse mundo virtual, vai estar indo para o mundo real, interagindo com pessoas, com uma professora aí que tem uma certa tarimba na nossa cidade, né? Já é conceituada, que eu acho que é importante, né? A gente dar aula do que a gente entende, né? É, não ser um curioso, porque a gente está trabalhando com as emoções. E é isso que é uma coisa, falar sobre arte, né? Eu costumo dizer, porque aí trabalho nesse campo e trabalho na educação com a arte, o quanto é importante esse primeiro contato de qualquer segmento artístico
com uma pessoa preparada, porque não adianta a gente falar assim, ah, a escola tem música, a escola tem informática, a escola tem flauta, e chega lá e a primeira experiência ser uma catástrofe, porque a pessoa está lá brincando de forma errada de fazer aquele primeiro contato com o aluno. O aluno que vai experimentar teatro da forma errada, ele nunca mais vai querer fazer teatro. Então, era melhor ele não ser apresentado ainda, né? A gente tem que ser apresentado da forma certa, por isso que é importante procurar os lugares certos para isso, né? É verdade. Gente, vamos deixar o recado final, a gente tem 5 minutos para terminar. Querem agradecer aí, podem fazer os agradecimentos. Para, inclusive, eu não falei da parte da ficha técnica, isso, né? Que é além muito das importante. Crianças. É, a Flávia Miranda está fazendo a parte de figurino. Valéria Vanderlei é a pessoa que está fazendo as músicas da Coruja Sofia, a letra da Maria Claro, mas as músicas, porque a gente não achou em lugar nenhum, não tem essas músicas para ouvir, só tem letra. Então, a Valéria fez para a gente, está bem bacana. E acho que é isso. Iluminação, direção. Iluminação, nosso querido Geleia. Né? Amigão, já nos acompanha, está sempre com a gente também. E é isso, eu queria que vocês fossem lá assistir o nosso trabalho. Eu acho que vai ficar bem bacana. É, queremos agradecer também a Carla. Ah, sim, a nossa produtora. A Carla, nossa produtora. E agradecer também a você, a Catarina, né, que nos convidou aqui mais uma vez para a gente poder estar divulgando o nosso trabalho. Agradecer o ano todo, os pais também que acreditam nesse projeto, que confiam, deixam seus filhos. Então, isso também é muito importante, né? A gente saber que está fazendo um trabalho e que os pais sabem que podem deixar lá com a gente, podem confiar, né, que existe um projeto. Não é simplesmente um curso, existe um projeto futuro para essas crianças. Então, é isso, agradecer a cada um. E aqui o canal 19. Obrigada mais uma vez, viu? E, para terminar aqui o programa, eu vou pedir aqui para o Peter fazer a imagem do nosso mascote maravilhoso, porque esse programa é puro amor, a gente está aqui bem acompanhado há uma hora com esse... Eu não sei se a gente pode chamar de cidadão, esse serzinho aí, dormindo, se confundindo com o meu sapato. Dá para ver uma mancha preta aí? É o gato, é o nosso 19, que dorme aqui enquanto a gente trabalha, né? É, a gente pode nascer na outra encarnação, o gato, ter essa vida boa. Mas ele gosta de música boa, né? Porque ele está ali perto dos Titãs e tá tudo certo. Gente, um beijo para vocês, sucesso lá nos espetáculos. E um beijo para os nossos telespectadores. Até semana que vem.